descobri, comecei a decifrar essa pessoa e eu descobri que essa menina é inteligentíssima, sensível, ela é uma pessoa incrível, uma companheira de trabalho criativa, dedicada, não tão profissional, mas dedicada. É, mas acima de tudo, uma menina especial que com a sua luz, com o seu jeito espontâneo, com esse jeitão dela do interior que parece muito com o meu, que é igual ao meu, eu descobri não só uma parceira de bancada, descobri uma irmãzinha de coração que eu pretendo levar pra aí, vida. Ó, eu te amo mesmo, eu te amo bastante. Você é meu verdadeiro amor.